Série número 7, nada na pista 1 do Colégio Efanor, Joana Silva, na pista 2 do Porto, Leonor Silva, pista 3 do Académico de Viseu, Beatriz Cardial, pista 4 do Colégio Efanor, Mariana Cunha, pista número 5 do Galitos, Brezimar, Carolina Fernandes, na pista 6 do Viana Natação, Daniela Ligeiro, pista 7 dos Belenenses, Maria Fidalgo, e na pista número 8 também dos Belenenses, Madalena Tomé. Já bem na frente, a Mariana Cunha, ela que vem inscrita com o melhor tempo entre todas as séries eliminatórias, 58-21, seu tempo de piscina curta a passar agora em 28-10. Carolina Fernandes no segundo lugar em 29-16 e depois passa Beatriz Cardial em 29-96. Mariana Cunha que vai estar a representar Portugal nos Europeus de Sub-23, começar a 11 de agosto em Dublin, na Irlanda. Vem a nadadora do Colégio Efanor, baixar do minuto já no, na parte da manhã, não chega a isso quase, 1.00.09, vai com o melhor tempo para a final logo à tarde. Segunda posição para Carolina Fernandes, do Galitos de Aveiro, 1.02.34, terceiro lugar para Beatriz Cardial, do Académico de Viseu, 1.04.96.